você aí não vai deixar o seu like por quê? Hein? Não vai deixar o seu like por quê? Se vocês deixarem o like, deixa eu contar pra vocês. Se vocês deixarem o like, eu vou mostrar os filhotinhos de cachorro que eu tenho ali pra mostrar pra vocês. Vamos deixar o like? Promete do dedinho mindinho. Promete mesmo? Vou mostrar. Aqui, essas coisinhas fofas. Deixa eu mostrar um pra vocês. O que eu mais adoro. Vou mostrar o que eu mais adorei. É esse daqui. O que eu fiquei obcecada. Esse. Tá. Pronto, e o resto eu não gostei. Tá. Eu não tô tirando foto deles, não. Tô gravando vídeo. Então, você vai deixar o like, né? Tá bom. Se você não deixar o like, eu vou fazer uma promessa também. Outra promessa. Se você não deixar o like, eu vou ir na sua casa de noite e vou te assustar. Gente, chega de enrolação, bora pro vídeo. Já que eu tô gravando vídeo no YouTube e eu não sei como colocar PC no meu vídeo, eu não sei. Minhas tranças. Eu não sei como colocar PC no meu vídeo, então eu vou fazer um vídeo normal, entendeu? Normal. Tipo, com a sacola na cabeça. Não, tô brincando. Primeiro de tudo, cadê o meu gato? Vai! Michilu! É meu gatinho que se chama Michilu. Então, cadê? Não tô achando ele. Baby! Michilu! Rafael? Michilu, o gato passou por aí? Gente do céu. Me lembrei que eu tenho um negócio aqui. Olha. Ficou escondido. Meio escondido para não engordar. Ele pode estar aqui em qualquer lugar, então tem que ficar atenta. Tem que ficar de olho. Cadê ele? Ó, gente, tem que baixar agora, que vai que ele tá debaixo desse fogão. Não tá. Eu vou olhar debaixo do fogão velho aqui, porque quando ele era pequeno, ele sempre se escondeu por aí debaixo do fogão.
Eu juro que eu vi alguma coisa ali. Ai, de quem é isso daqui, Roca? Roca, de quem é isso daqui? Acho que é tudo do viado do Turquia. Vou usar não. Ó, Roca. Não, deixa. Tá aqui embaixo. Michiru! Não tá aqui também. Neguinho! Volta pra lá! Ô, tia Selma, aqui é o neguinho, ó. Ah, negão, mamãe, por que vai? Eles vão ficar chorando. Ó, vem, come as coisinhas fofas. Fica tudo juntinho, fiquem. Fiquem tudo juntinho. Que marinha, neném. Que coisinhas lindas. Gente, tô colocando vocês aqui porque vocês vão pra outro lugar. Isso, fica aqui. Juntinhos. Essas coisinhas fofas. E aqui está a mãezinha desnaturada. Que aqui está a mãezinha desnaturada que deixa os seus filhos jogados desse jeito. Fazer o quê? Se fosse por ela, os filhotes... Se fosse por ela, os filhotes estavam morrendo de fome. Fazer o quê, né? A caixinha de areia dele tá aqui. Michiru! Tá aqui embaixo. Não tá aqui. Eu tenho uma ideia de aonde ele pode estar. Ô, Michiru! Aparece! Não, ele não tá. Tá aqui a casinha. É feinha, mas é. Deixa eu ver se tá aqui dentro. Vamos ver, gente. Não, tem só garrafa de cerveja. Tem mais nada. Cadê esse gato, gente? Gente do céu, já são 48 era 48 é 48 e 7 minutos. E esse gato ainda não apareceu. Cadê esse gato? Cadê o Michiru? Você não sabe, né? Agora. Olha que lindo esse grão. Ô, tiazão, posso experimentar esses óculos? Posso experimentar esses óculos? Vamos experimentar. Gente, eu vou colocar vocês aqui. Tá, eu vou experimentar. Só aqui. Eu tenho que pegar com cuidado, porque o óculos não é meu. Quero ver. Ai, meu Deus, tô igual uma velha. Ai, fica estranho. Voltei. E agora, cadê esse gato? Tá bem. Então vamos correr atrás do gato. Vamos entrar dentro de casa. Agora, abre a porta. Vamos aqui na geladeira. Pegar meu biscoito. Agora que eu fico bonita, eu fico belíssima, gente. Fazer o que, né? Vamos abrir a porta. Vamos passar pelo mesmo caminho. Agora
A gente... Toma, quer também? Miguel Otávio, de 5 anos, disse sentir. Da mesma forma que eu tinha muita paciência com os filhos dela, ela poderia ter tido um pouquinho mais de paciência com meu filho e ter Quer? tirado ele dentro do elevador. Miguel morreu depois de despencar no 9º andar deste condomínio de luxo, na região central do Recife. Estes conta que passeava com os cachorros. Deixa eu. Aí aqui, ó, a situação, ó, não tem uma cadeira pra sentar, certo? Olha aqui, ó, o fogo no chão. Fogo no chão, os políticos de Araguaiá, os cidadãos, poder Tô me ajudar, gravando. ajude, sem independente de política, não há de outro, todo mundo é um. Todas as pessoas que recebem Bolsa Família deveriam assistir, A senhorita não vai cuidar dos seus filhotinhos, não? Pode não parar. Mas, rapaz... a milhares de pedidos para responder uma pergunta. Você não vai, não? As internautas estão perguntando, Giovanni, eu estou ouvindo Queridinha, você não vai, não? o auxílio emergencial baixar para R$300. Vai ser mais 2 de 300. Então quer dizer que a Bolsa Família também vou ser prejudicada e vou perder o meu. Ai, meu Deus do céu! Saia. Já foi tão lindo em filtro de neon. Então, gente, o gato não apareceu e acaba o vídeo.